Olha, eu vou passar ali na panela aqui pra não ficar fresco. Ah, tá. Entendeu? Vai ser no fogão de lenha hoje, então? É, hoje vai ser tudo no fogão de lenha. E você passa o quê? Óleo embaixo? Eu passo. Você passa óleo, olha só. É, eu passo óleo pra não... Porque depois fica mais fácil de tirar? Depois fica mais fácil de tirar, é. Eu sei que a turma passa sabão, detergente. É, também. Mas eu passo óleo. Alexandrina, me fala uma coisa que eu sempre pensei. Hoje é dia das mães, né? É. E parece que nesse dia, as mães trabalham mais? Trabalham mais, é. Devia ser o contrário, devia né? Devia ser, eu falei pra minha filha. É. Por que que vocês não vêm fazer comida pra mim? E o que que elas falaram? Ah, mãe, porque eu não sei fazer igual a senhora. Mas é muito ser vergonhoso. Não, não é verdade? Eu digo, mas vem cá, a mãe não vai viver pro resto da vida. É. Uma hora a mãe vai fechar o paletó. Vai pra onde? Fechar o paletó. Essa eu não conhecia, não. Fechar o paletó é bom. Fechar o paletó. E aí, quem que vai fazer? E os filhos de vocês vão ficar sem comida? Vai ficar sem comida? Compra pronto. Compra pronto. Ah, não mas é a mesma coisa, não é? Não é a mesma coisa. Esse povo não sabe o que tá perdendo, viu? Não sabe. Ainda bem que tem o Chico que tá gravando e vai mostrar pra elas, né? Como que faz. É verdade. Com o dinheiro que a gente compra pra fazer um prato lá fora... Ah, faz 3, 4, né? Então, por isso que eu prefiro fazer. Eu nunca almoço... Eu não gosto de almoçar em restaurante. Alexandre, eu também não, mas Alexandre, eu já vi que você já tá metendo a mão na massa. Já. Então vou explicar antes o que nós vamos fazer hoje. A gente vai fazer hoje feijoada. Então, feijoada é o prato que é o prato, todo mundo conhece, todo né? mundo conhece. O que que a sua feijoada tem de especial que a gente vai mostrar pro povo hoje? Ah, com muito carinho. E que eu aprendi essa feijoada com o seu Pedro. Quem que é o seu Pedro? Seu Conta Pedro era meu outro marido, é que já tá lá marido. No céu. Uhum. Seu Pedro tá no céu, né? Seu Pedro tá no céu. Ele tá com a chave lá esperando tenho pra você? Tenho certeza que ele tá lá no céu, porque do jeito que ele era um amor de pessoa, ele deve estar no céu. Eu tenho certeza que ele tá legal. No céu. Legal. Bom, o que que você já fez? Você deixou esse feijão de molho deixei aí, Deixei o feijão deixou? De molho, já lavei. Não pode tirar o caldo, porque senão ele vai ficar branco. Aí, ó. Então você não trocou o caldo? Não, porque senão ele fica branco. Esse feijão ficou de molho quanto tempo, Alexandrina? Primeira não, coisa. Eu coloquei ontem de noite. Ontem de noite, então ficou umas 12 horas de molho, né? 12 horas, não, né? Não, umas 8, 9 horas. É. Agora aqui eu vou pôr a carne de sol pra ferver um pouquinho, pra tirar o sal. Ah, pra tirar o sal da carne de sol. É, da carne de sol. Pera aí. Domingo, você não quer cobrir isso? Não quer comer suas partes pra não ficar feia assim? Não, barriga pra não sair. Não, ela vai encher a câmera todinha. Né? Vai, é melhor não virar pra cá, não. Vou dormir, não tá nem aí. Ô, você tá a cabeça? Tá, louco. Carne de sol. Carne de sol. Tem 1 quilo aí, não tem? Tenho. Não, 2 quilos. Tem 2 quilos de carne de sol. E o feijão quilos. Quanto? 2 quilos. 2 quilos de feijão também. Que é pra fazer muita feijoada. Essa carne de sol tava de molho, não? Não. Não, você tirou do pacote e tirei do pacote e coloquei aqui. Uhum. E agora aqui, costelinha de porco. Costelinha de porco. É. Eu não coloco rabo, nem aquele... O pezinho, as meninas não gostam. Você não coloca rabo, nem? E nem os pezinhos. Os pezinhos, tá. É que as meninas não gostam. Mas eu vou pôr aqui também. Mas podia ir, né? Podia, pode. É, né? Podia não, pode. Isso aí tem quanto? Tem uns 3 quilos? Tem 2 quilos. Dois, tudo 2. É. Costelinha. É que é muito, porque... É muita gente, é né? É muita gente. E antes sobrar de que faltar. Como sempre. É. Com a Alexandrina não tem falta de nada. Não, não pode... Não pode faltar. Tem que sobrar. Sobrar eu congelo. E ela, assim, a feijoada dos 3 dias fica melhor, sabia? É gostoso, né? Aham. Eu vou tampar. Você filmou aqui? Sim, já tô filmando. Eu vou tampar aqui. Você botou a costelinha e a carne de sol. Junto? Junto, é. Ah, mas então ela vai pegar o sal, né? É, mas ela não vai ficar muito salgada não, porque eu já lavei as duas. Ah, mas então você já tinha lavado a carne de sol? Eu lavei, A carne de sol e a costelinha. Tá, mas a carne de sol você deixou de molho também? Não. Não, não. Eu coloquei só hoje de manhã. Eu vou pôr aqui só um pouquinho, porque eu vou temperar essa outra carne que eu vou... levar. Daqui a pouco eu já ponho aqui. Tá certo. Tem mais carne então? Tem o bacon. Ah, o bacon vai fritar, né? Não. Você não frita ele? Eu não.
Não, gente, Adriana, não frita nada. Eu não. Eu vou temperar aquela carne ali, ó. Sim. Mas o bacon... E eu não gosto de pedacinho pequenininho pra não ver, não. Que nem as feijoadas que a gente compra, que só tem o feijão puro. Sei. Bota logo uns pedação. É, que é pra comer mesmo. Tô vendo. Eu gosto de pequenininho, que nem some dentro do feijão, nem vai ver. Você vai botar tudo isso aí? Eu vou deixar só um pedaço pra fazer a farofa. Pra fazer farofa. É. A farofa é bonita, viu? A farofa que eu faço que é bonita, que eu ponho cenoura. Ah, tem gente que pediu pra você ensinar como que faz aquele tempero de sal que você usa. Eu acho que é a coisa mais simples do mundo, mais né? Mais simples. É, mas um dia a gente ensina. Mas um não dia... Não vai ser hoje, não. Não. Um dia eu posso comprar o alho e fazer. E fazer. E a gente fazer aqui. Quando você arrumar o... O quê? O genipapo. Ah, o genipapo. Esqueci de ir na fundação. Ai, meu Deus. Você lembra antes de acabar. Antes de acabar, né? É, você... Tem que ir lá logo. É, antes de acabar, porque ele acaba. E só é assim ano em ano que ele lá. Alexandrina, quanto que tem de bacon aí? Acho que foi mais de tem quilo, né? É, esse daqui eu vou deixar pra fazer a farofa. Tá, olha. Bem bacon aí. Bem bacon. Quase uns 2 quilos de bacon. Peraí, agora eu vou cortar a calabresa. Vai tudo também? Eu vou deixar só duas. Pra fazer mais a três, farofa. Porque eu vou fazer a farofa também. Mas a farofa eu vou picar pequenininho. E a farofa eu frito. Ah, pra farofa você frita? Pra farofa eu frito. Porque ninguém merece... Tá certo. Deixa eu tirar essa pele Tem aqui Tem que também. Tirar um plástico, né? É, que eu não gosto disso aqui. Ó. Tem gente que põe com isso aqui, credo. É, eu já comi com... Tem que tirar isso aí. Não, tem que tirar, que isso aqui não faz bem pro organismo da gente, não. Isso aqui é um negócio feio. Aí tem quanto de que você comprou de... Tem de calabresa? É. Deve ter uns... Tem uns 2 quilos. Ah, é mais. É mais, né? Onde é que tá escrito? É 2,5 quilos. 2,5 quilos. Daí você vai usar quase tudo quase pra feijoada tudo. E uma ou duas você deixa pra... Eu vou usar quase tudo. Farofa. Eu gosto... Não vou colocar pequenininha também. Um pedaço grande. É, porque senão vai sumir. E essa carne aqui, Alexandrina, o que que é essa carne? Essa carne aí eu vou pôr também. Mas você não sabe o nome dela? Não, é paleta essa aí. Paleta. É. Essa aí você sabe. Essa daí eu sei. Aquele dia do bife você não sabia. Agora, sua feijoada não vai coentro não, né? Não achei. Você ia botar coentro? Ia. Eita. Ia, mas eu não achei. Se tivesse falado, eu achava. Olha, eu pedi pra minha filha comprar... Aí ontem de noite. Ah, mas dá pra eles trazer ainda, né? Botar no fim, não dá? Dá, mas elas não vão vir assim. Acho que elas não vão vir assim cedo. Não sei que hora que ela vai vir. É. Você vai fazer o que com isso? Eu vou passar uma água aqui. Ah, passar uma água. É. Por que que você lava isso, Alexandrina? Você acha que é? Ah, porque... Sei lá o que é que passou aqui. Você adora lavar, né? É. Mania, né? Porque eu vou pôr isso aqui já dentro do feijão, ué. Ah, já bota direto aí. É. Tentou você pôr as coisas sem lavar? Vai lá. Eu pôr aqui. Então o bacon e a linguiça. O bacon e a linguiça. Agora eu vou temperar essa carne aqui. Eu vou cortar os temperos pra temperar essa carne aqui. Então isso aí é pra temperar a carne? Essa, vou temperar aquela carne ali. Mas você tempera separada essa carne? Essa daí eu vou temperar separada, porque eu vou dar uma pré-cozida nela. E se jogar direto aqui junto com a linguiça e o bacon, o que que acontece? Ela não, fica dura? Ela, não, é que ela tá sem tempero nenhum. Ela vai ficar sem sabor, você acha? Ela fica sem sabor. Thank you.
vou tirar essa água aqui, viu? Ah, joga fora essa água? Uhum. Ah, por causa do sal, é, né? É. Então, depois você vai botar sal, depois você vai testar, né? Depois eu testo. Ah, pra ver. É, às vezes nem precisa. Às vezes nem precisa? Às vezes nem precisa. Não vai cair aqui dentro, não. Agora eu vou despejar lá. Esse aqui já joga junto. Já joga. Gente do céu. Uia. Aí na mesma panela de pressão você já vai... É, na mesma panela eu vou pôr. Ah, você põe um pouquinho de óleo agora. É, agora eu ponho um pouquinho de óleo. É pra fritar um pouquinho ela. Ah, essa vai dar uma fritadinha. Aham, essa daqui eu vou dar uma fritadinha. Enquanto isso eu ponho a água aqui pra ferver. Essa água é pra cozinhar a própria carne mesmo, é, né, a paleta? É. Uhum. Olha assim, por aqui. É muito, muito feijão. Só que... Já vai levar? Já. Opa. E eu não aguento, Valdomiro. Tá aí, mano. Vai lá, vai lá, vamos lá. Vai lá que eu vou levar água. Leve água. Enquanto tá aqui perto, cuidado, cuidado. Cuidado que isso é precioso. Chico, tem que tomar cuidado que tá dando uma charrela. Não, mas eu tenho olho pra todo canto, rapaz. Eita, mas o fogo tá bonito, hein? Tá. Pronto. Agora é com o mestre Cuca aqui de baixo? É. Agora é por aqui, aqui, né? Faz o bem bolado, né, Chico? É pouca, né? Eu vou buscar mais. Ah, você já despeja agora a água? É. Nem esquenta ela. Não. Agora não. Aí eu vou pôr uma panela aqui com água. Pra completando. É, pra completar. Deixa eu tirar essa estampa aqui, porque tá fumaçando demais. Olha aí. É, põe essa outra, é isso. Tá bom demais. Tá bom o fogo, não tá? Tá bom. Gente, que lindo esse fogão. É maravilhoso o seu fogão, Alexandrina. Que lindo esse fogão. Deus põe o seu Pedro lá no bom lugar. Porque ele deixou... Ah, gente do céu. Ele deixou esse fogão pra ele você. Ele deixou esse fogão pra mim. Até um fogão de lenha ele deixou pra mim. Ai, Jesus. Até o fogão aqui é meio doido. Até o fogão aqui é meio doido, mas pera... Não, agora deixa aqui, ó. Deixa aqui que eu vou pegar aquela outra panela lá pretinha pra pôr aqui. Eu vou pôr ela porque... com água aqui. Ah, porque essa aí é... É muito chique, né? É, não, essa daqui... Essa inox não é muito bom, né, botando fogo, não? Não, é... É, ele parece que destempera, né? Ele destempera. Se botar ah, muito... É... A... Não, ele fica escuro e aí ele já é num... Ele queima. Você... É, ele já não pega... Não pega igual... Não pega brilho mais. Igual alumínio, né? Não. Agora tá aqui esse madeirão aqui. Isso aí fica o quê, Valdomiro? Umas 2, 3 horas no fogo aí. Ah, é por aí? É. É. Vai ir soltando o gosto e tudo. É. Você já tem feito outras vezes aqui no fogão de lenha? Foi muitas vezes, né, fazer aqui. É. É. Já faz direto. É doce de laranja. Doce de laranja, mamão. Doce de banana, mamão, feijoada, canjica. É tudo quanto é tipo de coisa, né? Que demora muito no gás, é. A gente faz aqui. Claro. Economiza gás, né? Economiza. É, e fica mais gostoso também. Sim. É mais trabalhoso, né? Ah, mas porque é... Porque parear a panela, porque preta tudo. Mas é mais gostoso fazer aqui, né? É. Dá outro... Energia é na comida. Outro tchan. E é gostoso também, né? Mexer com fogo, né? Aqui... Criança adora mexer com fogo. Meio caipirão, né? Aí já tem aquela... Quem que é caipira aqui? Eu. Ah, você? É, meio caipirão lá da Redenção da Serra. Então, eu fui criado praticamente com a comida feita com fogão de lenha, né? Uhum. Então eu não perdi essa tradição até hoje. Certo. Olha o que a baiana tá trazendo aí agora. Você morando naquele pedacinho de São Luís do Pretinho, você mora no pedaço do céu, rapaz. Ali é céu, né, rapaz? É, muito gostoso. Essa casa aqui é um pedacinho do céu. O Valdomiro estava falando que em São Luís aqui é um pedacinho do céu. Não, aqui essa casa é um pedacinho do céu, menino. Aonde que a gente ia ter uma casa?
Uma calça dessa. Dessa. Vou dormir, acho que você colocou muita lenha aqui. Ah, exagerado, rapaz. Mas exagerado. Não, é pra botar pra lascar mesmo. Não, mas é que aí perde, né, o calor. É, tá demais. Só puxa um pouco aí. Não, mas você tira então esses finos. Você colocou demais, velho, porque tá ali fora. Vai até empretejar a tampa. É, já vai empretejar tudo aqui. É, bom, então. Vladimir, ele é louco. É, né? Não, mas não coisa não, que é pra... Ele quer ficar... Só deu um ponto só. Só. É só dar um ponto só e bota na feijoada lá. Só aperta ela um pouquinho só, né? É pra pegar o tempero. Ó, oh, mas já ficou uns 40 minutos na pressão. Ficou, né? Pera aí. Pode virar aqui agora, negão. Né? Dá uma enxágua aí. Pera aí. Ah, ela enxagou a panela, né? Pra, é, pra tirar pra o tempero. Pra pegar o caldinho. Aproveita tudo. Pega um pacotinho de folha de louro que tem lá. Ah. É, dentro da gaveta do tempero. Eu tava sentindo falta desse louro, viu? Eu tava esquecendo. Eu não falei nada porque não, mas eu já dou muito palpite demais. Não, mas pode. Quem tá cozinhando é a Alexandrina e eu fico dando palpite. Não, você pode. Pode lembrar, porque eu já tô velha, tão broca. Velha? Tá broca? Broco. Isso é baiano, né? É, coisa broca. De baiano, broco. Broco. Broco, tá broco. Já não funciona bem mais. É. Folha de louro. Vamos. Você, eu já jogava o pacotinho inteiro. É, mas é isso que eu vou fazer. Gente. Ah. Porque é muita feijoada, cara. Um pacote de folha de louro. Não, não vai precisar tudo não, viu, Chico? É exagero. É exagero? É exagero. Oi? Umas 20 folhas. Eu não fico me apanhando do chão não, mas eu não vou jogar fora. Não, mas isso é seco. Tem um pé de louro ali, ó. Seco? Tem? Tem um pé de louro ali. Ah, e por que a gente não pegou do pé? Pois é. Aonde? Aonde? Rapaz. Na rua? É. Ai, eu não acredito. Eu não acredito assim, que pode ser outra folha doida. Não, senhor. Não, mas é só cheirar que dá pra saber, louro. Hein? É? Só cheirar. Eu nunca vi na minha vida, pé de louro aí. Eu vou te mostrar então, olha, né, vai ali, né, doida, você vai ver. Você já pensou? Folha é muita feijoada, não é, gente? Nossa. Tá bom? Menino. E sal? Ah, não precisa pôr sal, eu só vou pôr só tempero. Ah, vai botar aquele tempero seu. É. Mais um pouco. Todos os temperos agora. É, da Bahia. Todos os temperos. Uhum. É, cebola. É. Cheiro verde. Cheiro verde e tomate. E aquele seu tempero pronto. É. Quer dizer que ainda não chegou não, no ponto. Não, tempero pronto não pode pôr mais nada. Aqui sal não pode pôr mais. Ah, sal não vai mais. Não, não vai mais. Então, mas você botou sal só na paleta, então? Só na paleta. E não foi muito ainda, não, né? Porque a carne já tinha... A carne de sol já tinha sal. A calabresa também é salgada, né? A calabresa também já tinha. Então praticamente não vai sal na feijoada. Não vai sal. Não. É já só o que carne vem que na carne. Cozinhar. A maioria dos ingredientes é tudo... Já é salgado, já né? Já é salgado. Aí se botar sal, fica salgado. Aí nem come a feijoada. É. Vai fazer o arroz ainda. Vou fazer arroz. É, agora a panela. A farofa ali. E o arroz e a folha de couve. Um pacote. Ixi, de... É muita coisa. É um pacote ainda de 5 quilos de arroz. Não é. 5 quilos. Tá. Vai fazer o quê? 1 quilo de arroz? 1,5 quilos? Ou fardo, ela faz um fardo. Fardo? Umas 10 canecas lá. Não, porque já tem. Eu me... Fardo de 5 para 4, 5 quilos. Ei, ah. Arruma um espeto que eu vou pôr uma batata passando naquela brasa ali. Batata doce? É. Oba. Eu tenho uma batata doce. Um espeto. Você sabe o que é espeto? Espeto de churrasco. Espeto de churrasco. Vamos lá ver o que ela vai fazer. Eu ela é meio farofa. Farofa agora. Olha lá. Parabéns. Essa aqui você vai refogar, né? Essa aí você vai fritar o bacon. Essa aqui agora. Eu vou refogar. Pra farofa. A farofa.
Vai tudo sair de bacon? Tudo. E mais a calabresa. E você pica em pedacinho? É. Vai fazer aqui dentro ou lá fora? Não, aqui. A sua farofa é de farinha de milho ou de mandioca? Não, de mandioca. Então é uma farofa baiana. É a farofa baiana, é. Se fosse do seu Pedro, era de farinha de milho. Não, ele fazia de farinha de mandioca. Também? Também, porque eu não... Não gostava muito da não de milho. Não gostava de farinha de milho. Seu Pedro, ele fazia toda... Se eu dissesse assim, veio, quero comer isso, ele ia lá e comprava. Oh, beleza, hein? Nossa, mãe do céu. Já era 10. Homem bom. Nossa, bom? É tão bom que morreu. E você vai fazer esse tempero agora pra... Pra pôr na feijoada. Ah, esse é pra feijoada? Não, aqui é a farofa. Aí é pra farofa, né? É, aqui é a farofa. E daí você vai fazer um outro pra feijoada? Eu vou fazer um outro pra feijoada. Uau. Vou picar o tempero pra feijoada. E a sua couve vai o quê? Só cebola. Só cebola? É. Cebola e óleo e sal. E é. Ah, então pra farofa você corta em pedacinho. É, em pedacinho, é. Não, não é igual pra feijoada que é uns pedação. Não. E essa farofa vai mais o quê? Você falou que ia cenoura. Cenoura, vai cenoura. Cebola. Cenoura, e cebola. Cenoura. E vai o tomate também? Não. Não vai tomate? Não. E nem o cheiro verde? Também não. Uau. É porque o tomate, se ela... Se não comer tudo hoje... Ah, ele estraga mais depressa. Estraga mais depressa. E às vezes eu faço e fica a semana toda comendo. Eu faço muita. Vamos ver, que eu acho que você tá esquecendo algum ingrediente aí. Ovo cozido, não vai? Eu não ponho, não. Não? Não. Então é só o bacon, a calabresa... Só o bacon, a calabresa e a cenoura. E a cebola. E a cebola. E o seu famoso tempero e pronto. E o tempero pronto. E pra quem quiser fazer, é sal... Só. Alho batido e assim o coentro que você moe a parte, é, né? A folha de coentro. É. Você tem o aparelhinho pra mostrar depois aí? Não. Eu tenho. Deixa eu pegar ali pra você ver. É fácil. Ah, tá. É esse aí que você moe o coentro. É, e esse que põe aqui. Mas por que, Alexandre, se você fizer isso aí direto no liquidificador, jogar o coentro, ele não espalha direito? Não, é que eu bato o alho aqui também. Você bate o alho e o coentro aí? O alho aqui e o coentro, e depois que eu misturo. Com sal? Com sal, é. Ah, tá certo. E no liquidificador não fica bom, então? Fica, mas é que fica assim, eu tenho que pôr muito óleo. E eu não ponho muito óleo. Ah, você bota um pouquinho de óleo, eu então? Eu ponho só um pouquinho. No, pra fazer com o liquidificador tem que pôr bastante. Botar muito óleo. É, muito óleo. Ele fica muito oleoso o tempero. Ah, tá. Então vai um pouquinho de óleo só pra ajudar. Só pra ajudar. A bater o coentro com alho. É. Agora entendi. Então tinha mais um ingrediente, o óleo aí que a gente tava esquecendo. E que esqueceu, né? É. Olha, menino, tá boa. Só pôr o tempero. Tá cozinhando. Tá cozinhando muito bem. Tá bom. Ó, mãe. Olha a batata, Chico. Nossa, queimou. Ah, mas seu fogo tava muito forte. Tem que botar na brasa, né? Não, mas eu acho que ele não queimou. Não, Chico, não queimou, não. Dá pra comer. Dá pra comer. Oh, beleza. Come sem dar mesmo. Come sem dar? Come sem dar. Faz muito tempo que eu quero comer batata assim assada. Olha que linda. Olha. Deu certo, hein? Uh-huh. Eu pensei que tinha queimado tudo. Não. Deve estar gostosa. Uhum. Olha lá, ficando bacon. Ó, agora é pra farofa. Cadê a farofa? Nossa, é muito bem. Muita coisa. Você vai pôr o óleo aqui, né? Pôr um pouquinho pra não queimar.
picar a cebola. Ela dá uma queimadinha, Alexandrina? Uhum. Eu tô me sentando não queimar. Ah, você não quer que queime? Uhum. Ai, que cheiro. Cheiro. Por que, bom, que a gente não engorda? É. A gente engorda, né? Como que a gente não engorda? E essa farinha de mandioca, você compra de pacote ou você compra solta? Eu compro 5 quilos. Mas é pacote? É. 5 quilos. Eu compro todo mês. Olha. Um pacotão. Um pacotão. Cada mês compra 5 quilos? 5 quilos. Não, eu compro para 2 meses. Ah, para 2 meses. Para 2 meses. Eu compro 5 quilos. Mas todo mundo come, né? Pelo jeito. Todo mundo, e mais eu. Mais eu, porque às vezes eu tomo café da manhã, farofa de ovo. Farofa de ovo? Eu como. Ah, que legal. Eu como farofa de ovo com café. Na Bahia você comia assim? Sim. Comia. Comia assim. Menina, eu acho que eu exagerei aqui. Muito? É, eu vou tirar a metade depois. Ah, joga na feijoada, não pode? Pode. Então, depois eu tiro e jogo lá. Essa farofa aqui, quando eu como com café da manhã. No café da manhã. Ah, é? Eu como. E você come essas gorduras aí no café da manhã? Uhum. Não pode, né? Mas não sei. Eu como. Mas você não passa mal, né? Eu não. Diz o médico que eu tenho gordura no fígado, mas que nada. Na verdade, ele falava assim: não pode comer, dona Alexandrina. Dona Alexandrina. Digo eu que sei, doutor. E você ficava bem quieta, né? Eu ficava bem quieta. Aí eu falava: não, não tô comendo, não. Aí quando a minha filha falava mais velha, ia mais velha, ela falava: não, tá comendo não, né, mãe? Tá não. Então você dá uma refogada na cenoura, uhum, também. Mas pensei que era cenoura crua que você botava no fim, né? Não. Eu tomo muito chá. Eu tomo muito chá de gengibre, porque diz que a gengibre queima os colesterol que tem na barriga. É, mas eu nunca vi você tomando. Não, eu tomo todo dia de manhã cedo. Você nunca me... Eu tomo de manhã cedo. Ah, em jejum. É, eu tomo em jejum. Você sempre me oferece café? Não, meu Deus. É que eu não tinha chá pronto hoje. Eu tomei ontem, hoje eu não fiz. Chá é muito bom. Aí eu tomo muito chá. Tomo chá de trançar. Tomo muito chá, sim. Então eu... Se Deus quiser, não tá preocupada, né? Eu não. E vai sal aí, Alexandrina? Não. Não. Não, porque eu bico... Já tem, né? Já tem sal. Agora eu vou pôr a cebola aqui. Ó. Cebola refoga também? Refoga também, porque tá roubando meu bacon aqui, né? E a couve é separada, não é na farofa, não? Não, a couve é separada. A couve é outro prato. E laranja não vai na sua feijoada? Não. Filmou? Já filmei. Filmou. Agora eu vou pôr a farinha. Agora é a farinha. Agora é a farinha. Agora é a melhor parte. Agora ela vai. Ó. Quanto de farinha que vai, Alexandrina? Ah, acho que tem um... Um tanto, né? Um tanto. Um quilo? Tem um quilo aqui, será? Sei lá. Eu tô perguntando de sacanagem, é, já. Só porque eu já sei que você não vai saber quanto põe. Aí eu já pergunto logo. Isso aí também é a gosto, né? Se a pessoa gostar mais farinhento, é mais. Nossa, gente do céu. Isso aí dá pra comer de café da manhã. Nossa, assim. Eu como. Dá mesmo. Eu como de café da manhã isso aqui. Agora deu... A farinha de mandioca tem uma coisa, né? Nossa. Parece que ela melhora o gosto das coisas. Olha que tá bonita, tá? Bonita e cheirosa. Nossa, e gostosa. Ah, vai tá. Deixa eu pôr mais um pouquinho.
Então, mas aí a cebola e a cenoura foi botou logo no finzinho, né? Logo no ela fim. Nem... É, logo no fim. Deu só um susto nela, assim. Uhum. Pronto. Esse aí tá pronto já, né? Esse aqui tá pronto. Agora eu vou fazer o arroz. Tem o arroz ainda, viu? Tá, mas o arroz já foi no outro vez, já sabe como é. É, o arroz já sabe como que é, não precisa filmar, né? Não. Então eu vou fazer a couve. Sim. Nossa. O dia das mães, a mãe trabalha em dobro. Em dobro? Em dobro dobrado. Bota dobro nisso, né? Não é? Põe dobro nisso, viu? Tá louco. A mãe se desdobra. É. Pra fazer pode? Tudo. Pode, pode. Tudo acontece. Nossa, e eu gosto. Eu adoro fazer isso aqui. Isso é que é ser mãe, né? É, eu adoro fazer isso aqui. Agora é a couve. Agora é a couve. Peraí que eu vou... Olha, Chico. Ah, ela fica bonita, né? Ó. Oh. Mas essa cor não desaparece? Tem pimenta, né? Não, eu vou... Não, por causa do... Ela ainda vai fazer o molho. Eu vou fazer o molho de pimenta. Tá vendo, Chico? Deu pra Sim. filmar? Deu, deu. Ela, eu já vi que ficou bonito, é, com a cor. É. Chico, você quer experimentar? Eu quero. Experimenta. Felipe. Agora? É. Só no... Mas então eu queria que o Valdomiro filmasse eu. Eu não. Não, eu não, mexo no negócio não. Eu mexo, peraí. Eu filmo você. Ah, filho, oh, qual que é o problema? Ele acha que a câmera vai pegar ele. Vai matar ele? Vai, aqui, vai. Ó. Pega o banheiro. Aonde que aperta? Não aperta lá, tá gravando já. Pega no chifre do bode aí. Aí você... Já tá bom. Então, eu não vou comer essa feijoada, porque essa feijoada é pro dia das mães, né? Não, mas você vai comer. Eu vou comer? Vai. É? Vai. Então agora é só pra experimentar? Só pra você experimentar então, tá. O gosto dela. Experimente. Vamos. Eu tenho que estar aí dentro. Tá, ah, tá. Agora tá. Aqui, ó. Então vamos só experimentar. Experimente. Nossa, tá bom demais. Isso aqui com arrozinho e a farofa. Nossa, mãe do céu, aquela farofa. Aquela farofa lá tá uma delícia. Gente, tá bom. Tá bom. Eita, baiana retada. Presentão. Essa baiana é doida. Gente do céu, é muita feijoada. Ô, Chico, mas agora você não vai pegar o pratinho e vai... Não, mas ele... Não, não é agora. Nem não. Agora, ele vai... Depois que tiver depois o arroz que pronto. Depois que tiver o arroz não. Pronto. Ah, tá, Chico. Ele não tá com tanta pressa. Ah, ele vai... quer completo, né, Chico? É, não, eu por mim, eu ia comer, porque é pro dia das mães. Não, não tem nada a ver, você também faz parte do... Também sou, né? Da você, família. Você é da família, ué. Tá você bom. É da família. Ué, considerado só, ué. Então tá bom. Oh, gostei, ah, agora. Eu adotei você, Chico. Oba! Aí, ó. Deixa a Adriana saber disso. Não, ela vai gostar. Eu adotei você. Afinal de contas, você faz parte da família. Me pois respeita. É. Você faz parte da família. Que bom, hein? Nós somos família. Eu fico feliz, fico feliz. Nós somos família. Eu só vou... Mas você sabe, a gente tá falando assim, e é verdade. Todos os lugares que eu vou, eu me sinto parte da família. Então, porque assim, ou eu me sinto parte da família, ou eu não vou. Porque, ou então você não vai. Porque eu tenho que me sentir bem. Pois é. Eu vou pôr só um pouquinho de água. Ah, vai botar mais água? Tem, legal. Você tem que sentir a vontade. Claro. E a vontade por mim é a família. E o dom de fazer parte da família. É. De consideração, né? Claro. É, mas é assim mesmo.
molho de pimenta. Deu pra você filmar? Já deu, já deu. Tá bom. Só que a mesa tá bagunçada. Não tem problema. Tá bom? Betino, tu segura a câmera pra filmar eu comendo? Ou vai ser a Alexandrina? Então tá bom. Aqui, ó. Eu filmo você. Você filma? Então tá bom. Só que vai sair o pretinho da panela, não tem problema. Não tem problema, não tem problema. É. Pronto, tô aqui, ó. Deixa eu... Aí, ó. A couve, tá o arroz, o molho... E a farofa? Sim, senhora. Só não vai sair o arroz, só do seu lado. Deixa eu ver. Bom, agora, como eu faço parte dessa família, eu vou comer a feijoada que a mamãe fez, a mamãe Alexandrina. Pois é. Vou experimentar e depois eu vou pra minha casa, minha mãe. Almoçar lá. Tá aparecendo eu? Tá aparecendo, tá. Vou pegar um pedaço de carne. Pode pegar tudo. Se eu achar, né? É, não, mas tem. Pode pegar tudo que tem aí. Tá bom. Deixa eu esconder meus braços. Achei, achei um pedacinho de carne. Acha a farofa. A farofa também. Não pode esquecer da farofa. A farofa tem que pegar uma colher. É, eu esqueci de pôr a colher aí. Pega ali, ó. No aqui armário. No armário? É. Já tirou o tênis? Não pronto. Pode. Vai. É a farofa. Não pode. Bom, eu não vou fazer um prato muito grande porque eu sou pequenininho. Olha, ah, mas tá lindo o seu prato. Você não vai pôr o molho de pimenta? Não. Molho de pimenta não. É pimenta da Bahia. Alexandrina. Tá tudo delicioso, gente. Não é possível. Muito. É o dia das mães, mas quem ganha os melhores presentes é os filhos. Que essa comida aqui não tem preço, Alexandrina. Obrigado, obrigado. Mas agora eu tinha que filmar alguém. Comendo? Não, não, dando um abraço em você. Ah, tá. Peraí. Ô, Loi. A Loi filma. E onde tá perto? Ah, já tá filmando. Gente, no dia das mães, como eu falei, é os filhos que ganham o maior presente. Ó, e de novo, porque vocês mandam um abraço para a Alexandrina, eu sou obrigado a dar. Alexandrina, obrigado. De nada. Feliz Dia das Mães. Obrigado. Obrigado. Murilo atrás. Obrigado, mãe. Cadê o Murilo? Murilo tá meio espreita atrás. Olha, eu tô esperando a feijoada. Tem que ajudar, né? É. Oi. Vamos ver aqui. Olá, querida. Olá. Beijo na mãe. Obrigado, Carol. Olha lá. Olha lá. Legal. Essa é a Ivana. Neste tanto eu tava gravando vocês. Gravando, né? Gravando.